Ah, peste, tem um pesadão aqui. Tem um estrada aqui na minha frente. Tem um por lá atrás, né? Tem um pesadão. Pesadão, ele tomou um headshot bonito. Ihuuu, atirou em mim. Ei, Blufó. Tentou mandar um. Olha lá, um míssil mesmo? Porra, é essa, Blufó? Boa noite, senhores. Olha, Jefim. Demora a responder que eu tô tomando. Saraivada aqui. O que foi que você está esparramadão hoje? Eu nasci. Correram? Não, eu já nasci, eu tava no lobby, cara. Aí eu peguei e vim pra cá. Vamos reagrupar ainda, acabamos de entrar. E aí, o Otton limpamos os caras que tava tomando conta do sul aqui, os Lee aqui, ó. Estão em 4, eu acho. É, 4. Olha aí. Olha. Limpamos eles agora. Vou lá pra cá. Ihu, explodiu, otário. Eita pau do cu. O cara tava bombardeando comigo com a granadeira aqui. O outro cara mandou um launcher, mas explodiu o carro dele. Se fudeu. Eu tô tentando entrar nessa gun aqui ainda, velho. Muita gente aí? Rapaz, tem uns blufó aqui. Eu não vou ter dinheiro pra comprar uma arma. Puta merda. Tô andando quebrado ainda. Lembra? Eu fui rico, gente. Porra. Não, é porque eu nasci agora, pô. Só tinha dinheiro pra comprar na vida mesmo, viado. Ué, mas aí no banco. Mas ali tá exposto demais, tem muito cara aqui em volta. Tô tendo ver se acha um dinheiro no chão aqui. Caraca. É, porque ali o ATM, os caras derrubaram a parede e tudo, ele tá abertão, mano. Quem viu antes, quem viu agora, hein? Ó, tem um dinheiro ali, pô, mas ali tem uns caras tudo ali em cima. Olha, já tem cara aqui já comigo, ó. Aqui tá onde? Ah, deixei o cara já. Ah, os caras tá aí, os quatro aí. Estão em quatro, tá dando. Esse canto ali aqui? É, estão em quatro. É, tá rolando tiro pra caralho ali em cima, mano. Não, o helicóptero aqui já foi. É armado que você tá aí, o L? É armado, aham. Pronto, tem um tanque. Tem um tanque por aqui, tá? Tanque pesadão ou é o Gorgon? Não sei, véi. Porque o Paulinho só detona com o Gorgon e se acertar todos os mísseis dele. Vai pra onde, Blufó? Era o cara que os Lee mataram aqui, ó. Caraca, tá cheio de gente aqui, mano. Chegou um cara de carro, já vi infantaria, dois L's por aqui. Ah, o segundo dela é você, Jeffim. Segundo sou eu, pode pular o outro. Cuidado, tem gente aqui nessas casas, viu?
Aí tem gente naquela entrega estática, tem que meter lá, senão vai matar eu também. Tá na casa indo aí? Dois. Não, eu morri. Tá dentro da estática o cara lá. Tem que ter Vorona pra pegar ele, velho. Ah, mentira! Larguei o aço no cara, velho. Ele tá onde? Atrás de mim. Agora tem gente ver. Matei. O cara tomou uns 3, 4 tiros no mínimo. Na vídeo não morreu. Pariu. Eita porra. Ó, o da estática pegou o tanque, viu? Cuidado aí. Tá. Tá indo pra aí. Tá indo pra aí, velho. Boa. Caralho, tava levantando ele, ó. O cara veio aqui, mano. Eu vi, porra. Minha sorte que ele correu com a arma nas costas. O tanque tá na beira aqui, ó. Beleza. Só mete de pé. Minhas 12. Um outro L armado lá no. Cara, que double down? O cara aqui não deu bled out, não, mano. Ó. Esse aqui vai dar lockback, quer ver? Ó, o cara desceu o tanque, tá pegando dinheiro lá, ó. Onde? Meu caramba, não vai dar tempo de eu pegar então. Deixa nele. Já pegou. Eita porra. Peguei o tanque, mas tem mais gente. Tem mais gente lá. Boa, doidão. Tinha uns fora do tanque. Tem um guilho aqui que é deitado, que é o que você pegou, provavelmente. Na verdade, você pegou um monte, velho. Ó, porque tem outro corpo aqui, não tem? É, tô vendo não, doidão. Não, lá era dos boots, eu acho. Peguei o cara antes de pousar. Ah, boa. É, sei que eu tinha. Ah, lá no aeroporto. Sniper, tá de limpa. Olha, aqui, galera. Ó, Dan. Vi também. Ó. É, exatamente. Traga ali. Acabou de entrar. Vi 300 metros. Ah, vou mandar ele bala nele. Ele vem pra cá. Gostei. Vai tirar? Pipotado aqui. Bom que ele vem pra cá. Tá quase, meu filho. Se eu chegar ali, chega a ficar raça onde pega o barco. Ah, vai matar o cara não, galera? Ah, se fodeu, meu amigo. Pegou. Ih. Boa. Boa, doidão. Olha que ele ficou lento. Eu falei, ih. Foi pro diabo, velho. Ah, mano, acabei de chegar em troplay aqui, vai te arrombar, velho. Não tinha ninguém, só foi eu em chegar, velho. O Mike tá subindo. Mas o cara saiu da área, não entendi. Tem um carro do aeroporto vindo, se aproximando, mano. Não sei se tá passando pela estrada principal aqui, tá indo pra vocês. Boa. É, parou aqui embaixo de mim, ó. Gat. Ó, o cara tá aqui. Matei. E outro carro aqui embaixo. Chega. Ó, passando aí na estrada, ó. Você que mandou fogão, né? Não. Ó, passou embaixo aí, Jefim. Foi em mim. Não vai dar. Indo pra você, eu dedão, indo pra você, dedão.
quase que atropela, doidão. Desceu, desceu. Desceu. Nossa, que... É o Jefim, matou é o Jefim. Eu, pai. E eu. Agora apagou ali, ó. Eu atiro nele também, mas... Olha lá, olha lá. Tombou. Pô, calma aí. Vou lá no doidão. Vá. Ai, tomei aqui debaixo. Eu tô um como, cara? 75 metros. Porra, meu, ele já tava aqui, velho. Matei o cara aqui agora, mano. Achei o cara. Pega aí, eu tô um. Ó, outro veículo. Peguei um. Boa, esse aqui me matou. Veio com aonde? Aqui, ó. Achei. Olha as piadas, Jefim. Não tem nada, foi eu. Ele já tá olhando, é pra mim, o safado. Não, mas ele tá. Não dá pra ver nada, velho. Olha aqui. Achei. Na fumaça, olha na fumaça. Eu tô com mod, eu não consigo ver. Peguei, boa, peguei, boa, peguei, boa, peguei. Boa. Ele tá vindo pro carro na fumaça. Ai, tô tomando, Ai! Falei que esse cara é meio jogador bom demais. Deu uma amiga, ele te acessou da onde? Lá da VS, com uma arma de spawn, velho. Caralho! Mentira! Eita, tem um cara aqui, Dantas. Cara! Eu não vi, não foi não, mas... Aonde? Foi muito longe não, velho. Deixa eu pegar um povo aqui, eu olho pra ele assim. Durco, Ah, tô vendo o cardão, pera aí. É, o Durco Tom não sabe que a gente não tá sozinho, então não adianta ver aqui. Ai! Ele já tava mirado em mim. Caralho! E na hora que eu levantei pra atirar nele... Já tava cravado. Já. Ihu! Tá pega! Explodiu! Dirige bem, bicho. Deve estar lá perto das torres, né? Esse CEO aí, né? É. Ele tava um pouquinho atrás, velho, da gente da GAN ali. Tava deitadão na frente da pedra. Levantei pra agora assassinar. Já matou o cara na delta, então deve estar nas torres já. Olha o que. Ainda fiquei parado ainda. Pegou, velho. Caralho, passei do seu lado, mano. Caralho, passei do seu lado. Nem trisquei vocês. Esse jogo é foda, mano. Eu fiquei olhando pra trás ainda. Falei, ó, vou seguir minha reta pra ele não piar e não bater em mim. Então, justamente. Já que você chegou, eu falei, ó, eu vou parar pra ele não bater em mim. Viadagem. Ai, eita, pô. Ai. Tomei, tá, fiquei lento. O cara tá ali em cima, velho. Ah, seu bosta. Tomou? Sei lá. Se não, tô lento só. Ai, eu tô lento. Dá a cobertura ali. Tô me arrastando, quase. Ai. Tomou. Boa, valeu. Não, doidão, vai lá juntar. Uhum. As migalhas do cara, hein. Doidão, ele é lixeiro, pô. Cara, não pode matar um cara, ele tem que ir lá, nem que o cara esteja com 5 reais, ele vai lá pegar, mano. Tá vindo de caminho, é carro. Ah, é, será, velho? É tank ali embaixo, ó. Tankão lá, ó. Tem dois barulhos, velho. Tem um barulho aqui do lado também na TM. Acertei. Nossa senhora! Nossa! É o cara que eu matei. Uhum. Estavam os três no tancão ali, velho.
cara me matou aqui, velho. Ah. Tu viu, Dedão? Tá embaixo aí. Que aqui Dantas vai me ver. O veículo vindo aí, ó. Ah, de merda, é isso. Pera aí, segura aí. Tô largando a história, vou comprar ali. Tô largando esse otário. O cara dando mole lá na porta do negócio pra ver se eu ativo. Tá? Tem... Era o Cebu que tava aqui em cima. Ah, pelo amor de Deus. Caralho! Oh! Segura aí, Dedão. Calma, eu vou, fico de olho que eu vou. Pega a curva, eu tô atrás de uma pedra. Já se moveu alguém lá no topo lá, pra reviver, provavelmente. É pra reviver, eu matei o que tava no topo. Tava deitado bem na frestinha, né? Em cima. Vai por dado. Eu vou ter que descer aí, eu vou nascer aí. Porque por quê? Acabou aqui. Acabou, foi? Já, senão vai morrer, não é tudo. Eu errei, bosta. Caralho! Como é que esse cara tá acertando aqui, velho? Isso aí é muito estranho, velho. Esse pro foda aqui é mais avançado, viu? Oxi! Que susto, velho. Eu vi torre de rádio, eu achei que eu falei, eu tô na torre de rádio. Como é que o cara capturou a torre de rádio? Ah, tem um tanque lá. Nossa, tomou pro bote. Toma. Deu o que eu vi. Vi de camarote, velho. Tem mais um lá. Mais. Aqui, ó. Torre de rádio lá em cima. O Blue Fó tá... O Blue Fó tá olhando pra tenda ali em cima, mirando, tentando ver o que era aquilo, achando que era um PQD, se fuder. Tomou, papudo. É, só falta aquele bote lá. Qual que é até mais perto? Na GAN aqui. É a missão do Thunder? É, 600 mil. Caralho, sério, mano? Sério, eles vão correr pra lá. Ah, eu vou lá. Bora lá, Dedão. Tô no blindado aqui. Eu tava prestando atenção em outra coisa. Nada a ver, caçando perto do caixa e me lasquei. A missão foi feita aqui, porra. Marcado o ponto aí, ó. Quem tá atirando? Doidão tá atirando? Eu não. Então tem um cara entre eu e você, Doidão. Um cara entre eu e você. Silenciado, atirando. O cara bota aqui, ó. Ah, tô vendo o cara. Tá aqui comigo. O Guilho. Peguei. Monco morto. Tem outro. Pega aí, que eu não vejo não. Peguei. Boa. Eles estavam já de olho lá na missão, tá? Acho que foi eles que fizeram. É, eu acho que eles estavam atirando na outra missão lá da Sniper Overwatch. Tem que alguém pegar dinheiro aqui também, véi. Pega aí, pô. Spawn e vem correndo, viado. Põe três aí, pô.
É, pra mim pode pegar tudo e sair correndo igual doido. Tem som de veículo. Direção do gano meio pra cá. Delta. Tá vindo nessa estrada principal aí, então não? Tô vindo. Pelo outro. O carro tá vindo. Tá aqui comigo. Passou por mim. Foi pra GAN. Parou aqui. Foi, tá. Parou. Desceu pra GAN. Eu vi um cara só, hein? Tô vendo ele. Sumiu, porra. Tá ali, ó. Ó. Consegue pegar aí? Sim. Hã? Nasceu. Pega. Sente o dedo nele, homem. Ah, peste, menino. Ah, porra. Eu atirei só pra garantir, mas eu atirei depois que você atirou. Aí, foi o doidão que matou ele ainda? Foi. Eu dei um tiro nele. Ele tava esperando o doidão vir pra matar o doidão e roubar o dinheiro do doidão, porra. Ele achou que ninguém tinha visto ele. É. O miserável é um gênio. É um gênio. Ei, Deus, pegaram um carro aí, foi tudo? Não foi. Caralho, eu acabei de logar, acredito. Aqui então, lá, galera. Valeu, dá play aí. Valeu, Igor. É nóis. Valeu, senhores. Cal aqui já foi. Era um... Quando esse carro aqui, né? Um Hunter. Ué, fizeram a missão, Dante. Vixe Maria. Eu nem marquei um dieta, marcou ela? Eu não. A gente tá quase 130 por hora, véi. Olha o cara aqui a pé, na nossa esquerda. Não vi não, vou sair. Não vi. Nessa pedra aí. Pegou? Peguei. Não ganhei nada nele já. Passemos direto, doidão. Estão tirando lá na missão, tá? Daqui da GAN. Nossa senhora. Tô roxando esse pesado aqui, tá? Senão vai lascar com nós aqui. Só tinha esse? Não, o outro entrou no outro carro. Peguei. Boa. Tava dentro do outro. Vamos, dois e o bullet out. Errou. Minha sorte, o cara errou. Errou de novo. O cara tá aqui comigo, velho, nessa igrejinha. Ele tá te rugindo. Hã? Ó, onde eu pinguei? Tá do seu lado. Não dá pra... Analisei. Caralho. Tinha ficado na dúvida se tinha mais um aqui, é por isso que eu fiquei esperto. Tem mais um aqui, doidão. Ah! Não tô vendo ele. Ele tá na GAN. Tá pra GAN. Boa! E o outro nasceu aí também. Ou não? Não sei. Pega o carro. Joga a fumaceira aqui. Ainda me levantar, velho.
Aê, cara. Tem outro, tá vindo, Dança. Vou te levantar. Tá naquela casinha pequenininha ali. Uhum. Corre pro carro, viu? Entra no carro. Entrou na gana? Sim. Vou movimentar. Cheio de dinheiro lá na missão. Será que eles podem nascer ali e comprar um Titan e mandar em casa? É. Ficar de olho lá, eles vão querer ir pra lá. Eu tô afastando só, mano. Tô vendo um cara, para aí. Foi. Tem outro atirando. Tem. Pera aí, Dantas, achei o cara. Pera. É uma pedra. Segundo que atirou, não tava muito longe não, tá? Pois é. Será que ele não nasceu nessa área azul aqui, mano? Aqui embaixo! Peguei. Mas o amigo dele pode ter nascido aqui, tá? Um minuto. O cara tava aqui já rushando, doidão. Bandido, já foi. Caralho.